Ó, se liga aí, ó. Se liga aí, ó. Ó, jogo de bicho não, de bombinha. Jogo de bombinha. Ó, tô aqui no pasto, ó, fi. Respeita aí, ó, fi. Que pasto. Que tem um dragão ali. Estamos aqui, um dragão de gelo também. Passagem subaquática. Domínio robô. Tá, não vou ficar dando esse robôzão ali, ó. Ó. Grosso que reino medieval, aqui vai dar os gráficos. Tô vendo já, ó, tem um demônio ali. Não sei se tem mais mundo, né? Não sei se muita mais tem mostrado. Vou começar aqui, filho. Vou começar. Pode começar, mano. Falou desmaiado? Não, falei tua mãe. Aqui, vamos lá. Moranguinho aqui, ó. Que eu ganhei no começo. Tá dando mini morango aqui. Também no comecinho. Dá pra ganhar, tá? Der um pouquinho de sorte. Em si. Ai, corre! Ah, meu cozinho! Ó, a bombinha cheirou meu cozinho aí, hein? Ô, bombinha, essa foi mal. Ô, bombinha safada, cheirando a bombinha dos outros. Palhaça. Aí, pegou nela pelo menos. Ok, então é o seguinte, o objetivo do jogo dessa fase aqui, procurar a chave e meio que... Né? Eita, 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 eita! Ó o bicho, ó o bicho, ó o bicho. Bicho doido. Vai pegar a bomba. Aê, fi, que é vida louca. Entra ali, vai. Entra safado. Entra embaixo, vai. Ah, vai cagar, vai. Agora ele entra, tá ligado? Ele ia, ó. Ia dar o quê? Vixe, vixe, vixe. Ó, bicho, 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 bicho. Vem, vem, tranquilo. Vou ali. Ah, vai ficar pegando um bagulho, velho. Olha, pega o escudo. Vem cá, vem. É tranquilo aqui, ó. Fica presinho aí, vai. Bem tranquilo. Nem doeu. Uma bomba de morango aqui, pega essa aqui. Ok. Explode! Boa, mano, é sim, hein? Tá. Eita, me ferrei! Corre aqui, velho, corre. Aí, ó, pegou aqui, ó. Eita, só tem bagulho errado, pega essa aqui, pega essa aqui. Escudo me protege, tá? Por isso que eu não tô morrendo. Vamos lançando aqui. Eu acho que eu vou fazer vídeo pra estar no canal, hein? Te liga aí, mano. Vai ter muita coisa legal aqui no canal. Minha vida. Pega tudo. Olha, pega uma chavinha e já abre direto aqui, ó. Pera aí. Conseguimos já, tá? É o seguinte, aqui agora. Eita, por que você queria? Aqui agora vai ter tipo uns três caixinhas aqui, tá ligado? Aí vai ter fechando de vigia, olha, ouro. Próximo coisa, próximo vídeo que eu fizer disso aqui, coloca aqui nos comentários qual que vocês querem que eu abra pra mim. 14. Agora eu baixo o editor de vídeo, agora eu vou editar de alguma fácil. Ok, vamos lá. Vai. Que? Aquele limão nojento. Alimento. Vamos estourar antes que cresça por todo lado. Ok, isso deve dar dano, né? Vou nem encostar. Ele deu dano? Não, eu encostei, não deu dano. Lá vai eu, tabacudo, ver se dá dano não, né? Ai, merda. Tem que ser rápido, hein? Bichinho cresce mais rápido. Seguro, tchan. Escondeu? Beleza. A filha da polícia. Não, mais um ponto. Estou muita merda. E agora, hein? Vou tacar aqui mesmo, vi. Vou tacar aqui.
Ai. Vamos lá, destruir esse bagulho verde. Depois eu me preocupo em outras coisas. Ok. Ah, vá merda, Limo! Caraca! Corre pra fechar a corda antes que feche. Ficou aqui agora, aqui, ó, filho. Pertinho. Vou destruir logo esse negócio aqui. Que vai dar bom. Oi, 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 destruí o Limo todinho. Ai! Ok, vamos lá. Essa bomba aqui, espera. Ai, baixo do Suzei! Ai, meu Deus. Ui! Calma. Calma, pra baixo. Ai, vai, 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 vai. Só passa em mim, não, caramba. Aí, boa, vamos pular. E... Que aranha do demônio é essa? É do demônio mesmo. Ai, meu Deus, calma. Calma! Respira!